家里要没有的话，你别别无意思。哎，我家里我家里没有无意思，他妈天儿在这么睡觉，就睡觉就睡觉。Essa minha filha, isso aí. A Rebeca. Olha aí, você é uma Rebeca. A Rebeca até a menina tá no meio. Não é difícil, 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 não é difícil
é difícil te amar.
I could stay awake just to hear you breathing, watch you smile while you're sleeping, while you're far away dreaming. I could spend my life in this sweet surrender. I could stay lost in this moment forever, and every moment spent with you is moments I treasure. I don't wanna close my eyes, I don't wanna fall asleep, 'cause I miss you, babe, and I don't wanna miss a thing, 'cause even when I dream of you, the sweetest dream will never do, I still miss you, babe, and I don't wanna miss a thing. Lying close to you, feeling your heart beating, and I'm wondering what you're dreaming, wondering if it's me you're seeing. And I kiss your eyes. Para a celebração deste casamento, meus irmãos e irmãs, felizes nos reunimos na casa do Senhor. Neste dia em que nossos amigos Aldísio e Gabriela resolveram estabelecer um novo lar, essa nova família, para eles este momento é de suma importância. Por isso vamos acompanhá-los com a nossa amizade, a nossa oração. É um dia festivo, onde nós juntos ouviremos atentamente a palavra de Deus e depois, juntamente com a Santa Igreja, por meio de Jesus Cristo nosso Senhor, vamos pedir a Deus Pai que acolha, abençoe e mantenha sempre unidos este jovem casal, seus servos e nossos irmãos. Oremos. Atendei, ó Deus, as nossas súplicas e derramai as vossas bênçãos sobre Aldísio e Gabriela, para que, unindo-se em matrimônio diante do vosso altar, sejam confirmados na caridade, por Cristo nosso Senhor. Amém. Então vamos agora escutar atentamente a palavra de Deus. Primeira leitura. Ainda que eu falasse a língua dos homens e dos anjos, se não tivesse amor, seria como um metal que soa e como um sino que tinge. Ainda que eu tivesse o dom da profecia e conhecesse todos os mistérios da ciência, e ainda se tivesse toda fé, de maneira que transbordasse os montes, e não tivesse amor, nada seria. E ainda se distribuísse toda a minha fortuna para o sustento dos pobres, e ainda que entregasse o meu corpo para ser queimado, se não tivesse amor, nada disso se aproveitaria. O amor é sofredor, é benigno. O amor não é invejoso. O amor não trata com leviandade. Não se ensoberbece. Não se porta com indecência. Não busca os seus interesses. Não se irrita. Não suspeita mal. Não folga com a injustiça, mas folga com a verdade. Tudo sofre. Tudo crê. Tudo espera, tudo suporta. O amor nunca falha, mas havendo profecia, serão aniquiladas. Havendo línguas, cessarão. Havendo ciência, desaparecerá. Porque em parte conhecemos e em parte profetizamos. Mas quando vier o que é perfeito, então o que o é parte será aniquilado. Quando eu era menino, falava como menino, sentia como menino, discorria como menino, mas logo que cheguei a ser homem, acabei com as coisas de menino, porque agora vemos por espelho em enigma, mas então veremos face a face. Agora conheço em parte, mas então conhecerei
como também sou conhecido. Agora, pois, permanecem a fé, a esperança e o amor. Entre os três, mas o maior destes é o amor. Palavra da salvação. Caríssimos irmãos e irmãs, é com grande alegria que nós nos reunimos hoje nesta igreja para participar da união conjugal do Aldísio e da Gabriela. Essa igreja onde ela foi coroinha, não é? Neste altar, não é? Aqui serviu. Nesta igreja onde tantas vezes você rezou, pedindo um José, e chegou, né? Então chegou o José. Então é com alegria que nós participamos dessa festa, a festa do amor. Este sacramento onde vocês estão celebrando. Aqui o padre somente assiste em nome da igreja. O padre se testemunha. Então é um dia especial. Hoje, Aldis, você e a Gabriela estão iniciando a igreja do lar, a igreja doméstica. É nessa igreja família que vocês vão vivenciar os grandes sinais do amor, o sacramento da união. Nosso Senhor se faz presente nesta casa. Essa casa que deve ser construída sobre a rocha, que é Cristo. Aquele evangelho tão bonito que diz: caiu a chuva, vieram as enchentes, os ventos deram contra a casa, mas a casa não caiu, porque estava construída sobre a rocha. E a rocha é Jesus, a rocha é a fé. Dificuldades, momentos difíceis, faz parte do viver. Mas quando nós temos fé e confiança, tudo se torna experiência. Tudo vem nos mostrar o quanto nós somos fortes. As provações da vida, os momentos difíceis que aparecem, vai nos fortalecendo e vai nos mostrando o quanto somos vencedores com Cristo. Então é uma grande alegria hoje participar do vosso sim diante do altar de Deus. Caros noivos, Aldísio e Gabriela, viestes a esta igreja para que na presença do sacerdote da comunidade cristã a vossa decisão de contrair matrimônio seja marcada por Cristo com sinal sagrado. Cristo abençoa com generosidade o vosso amor conjugal. E já vos tendo consagrado pelo batismo, ele vai agora enriquecer e fortalecer com o sacramento do matrimônio, para que sejais fiéis um ao outro por toda a vida e possais assumir todos os deveres do matrimônio. Viestes aqui para unir-vos em matrimônio. Por isso, eu vos pergunto perante a igreja: é de livre e espontânea vontade que o fazeis? Sim. Sim. Abraçando o matrimônio, ides prometer amor e fidelidade um ao outro. É por toda a vida que o prometeis? Sim. Sim. Abraçando, estais dispostos a receber com amor os filhos que Deus vos confiar, educando-os na lei de Cristo e da Igreja? Sim. Sim. Para manifestar o vosso consentimento em selar a sagrada aliança do matrimônio diante de Deus e de sua Igreja aqui reunida, dai um ao outro a mão direita. Eu, Aldísio, te recebo, Gabriela, como minha esposa, e te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te na alegria, na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Eu, Gabriela, te recebo, Aldísio, como meu esposo e te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias
da nossa vida. Quando me perdi, você apareceu, me fazendo rir do que aconteceu. Gabriela, recebe esta aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Aldísio, recebe esta aliança como sinal do meu amor e da minha fidelidade, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Salva de palmas para o nosso jovem casal. Gabi, desde aquele tempo da faculdade, quando nos encontramos para aquele trabalho daquele professor chato de introdução à ciência do direito, nem quando nos reencontramos no final da faculdade, nem mesmo quando eu te pedi em namoro no meio de uma pandemia, jamais imaginaríamos que estaríamos hoje aqui nos declarando um para o outro, iniciando essa nova jornada cheia de novidades, cheia de bênçãos. Somos tão diferentes. Eu gosto de frio, você gosta de calor. Eu gosto de sair, você prefere ficar em casa. Eu sou de escutar. E você fala pelos cotovelos. E como fala? Eu sou teimoso. Você também é. Eu sou calmaria. E você é agitação. Mas essas diferenças nos uniram até aqui. E nos completam. Como prova dessa união, estamos nos casando e prestes a receber a nossa bênção. Nosso pequeno Mateu. Que ele seja tão inteligente, determinado, amoroso e engraçado como você. Gabi, eu prometo para sempre cuidar de você, te amar, te respeitar, te fazer sorrir, te proteger. Eu prometo fazer carinho no seu cabelo como você gosta. Prometo assistir muito, muita série contigo, até mesmo aquelas que eu não gosto muito. Prometo te levar sempre para comer sushi, viajar e conhecer coisas novas, que é o que você mais ama. Prometo até acompanhar você quando você fica rodando no shopping, sem rumo, e tu fala que aí é um passeio. Eu vou estar lá contigo, tá? Prometo estar sempre ao seu lado. Mas antes de finalizar, eu quero te agradecer. Obrigado por sempre estar ao meu lado, por me apoiar, mesmo até quando eu desisti. Por ser luz, por ser alegria na minha vida. Obrigado por assistir todos os jogos do Ceará comigo, mesmo sem entender nada de futebol, e o único jogador que tu conhece é o Cássio, ex-goleiro do Corinthians. Obrigado por aguentar minhas dancinhas sem sentido e por ser essa esposa e a mãe perfeita que eu sei que você será para mim e para o Mateu.
Que Deus esteja sempre nos guiando, guardando, dando discernimento, abençoando nossa família. Mal posso esperar para continuar sorrindo, ultrapassando barreiras, sonhando, construindo uma vida incrível ao seu lado. Te amo mais que palavras podem dizer. Eu te amo, pequeno. Bala, Balinha, Tito. Quem diria que aquele amor de bloquinho de verão iria virar essa linda história de amor? Quando a gente se reencontrou tantos anos depois, parecia o momento perfeito para iniciar uma nova história. Até que a pandemia chegou. Caramba, tava tudo indo tão bem. Será que vamos conseguir ir para frente, mesmo sem se ver, todos os dias? Será que as coisas vão esfriar? Será que a gente tem futuro? Essas foram dúvidas que podem até ter surgido nos primeiros dias, mas que logo não passaram disso, dúvidas. Afinal, os dispostos se atraem, e a gente estava bem disposto a dar certo, como se pode notar. Eu não poderia deixar passar a oportunidade de ter um Aldísio na minha vida, e nem você, uma Gabi. E foi isso que nós fizemos desde o primeiro dia. A gente se escolheu. A gente escolheu se amar, se cuidar, se respeitar e, sobretudo, se admirar. E a gente continua se escolhendo todos os dias. Eu te amo mais a cada dia que passa e eu te olho com os olhos da primeira vez que eu te vi e eu soube que eu estava apaixonada por você. Falar de você é ter um sorriso largo de orelha a orelha, é ter a certeza de que eu nunca mais vou estar sozinha na vida, de que eu tenho um abraço para voltar e me cuidar sempre que eu precisar ter um porto seguro. Vai ser para sempre. E eu quero agora, mais do que nunca, que você também tenha a certeza de que terá ao seu lado alguém por toda a eternidade. Eu prometo todos os dias cuidar de você, de nós e da nossa família, que hoje se inicia e logo mais vai se solidificar com o baby Mateu. Obrigada por ter me tirado do egoísmo que era viver só pra mim. Seu coração bondoso me faz querer me dedicar pro outro, me faz querer ser uma pessoa melhor, me fez perceber que o tesouro mais importante que temos é o que estamos construindo a partir de hoje. Que nós nunca percamos o brilho de ser o Tito e a Kena. Que nós nos amemos todos os dias, mesmo quando o outro não merecer. Que nós sejamos pacientes, que nós sejamos compreensivos, que nós nos mantenhamos unidos, mesmo diante das adversidades. Que a gente passe o resto dessa vida juntos. E, baby, só sei que eu te amo demais. Dos presentes que o Senhor já te deu, tua família é um dos mais importantes tesouros. Plano do amor de Deus. E por mais que difícil estiver, nem penses em desistir. Não abandones a tua família, precisa de ti. Crê na força do amor que tudo pode mudar. Santa família de Nazaré, a tua também será. Minha deusa, a pra desarrumada é perfeita. Não nasceu pra ser mulher solteira, nasceu pra mim, pra ficar coladinho, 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 coladinho. Seu perfume, ah, ah, ah.
se tu és uma arte que Deus desenhou. Seja o que Deus quiser. Hoje eu sou teu homem, tu minha mulher. Se tudo tem seu tempo, o nosso chegou. Aliança no dedo, um brinde ao nosso amor. Felicidade é tudo que a gente quer. Pode contar comigo pro que der e vier. Gigi, muitas palmas! Eu te amo.
sentido ficar pra sempre aqui comigo. Eu te amo tanto. Sei lá, câmera vai querendo nos falar de amor. É nome de Na Pegada Produção. Aos noivos! Vamos brindando! Vamos brindando tudo de bom pro Aldinho e pra Gabi. Vamos brindar com os noivos. Desejando. Um! Dois! Um, dois, três e vai! Vai, menina, começa! Eita! Quem pegou, vem bater a foto com a noiva. Olha! Um, dois. Um, dois, três e vai! Eita! Tem pimenta aí. Olha aí, menina, a dona Nadia já pegou a dela. Arrasa! Olha aí, rapaz! Eita, menino! Aldísio, eu vou contar, mas tu joga na hora que quiser, né? Pode dar uma encanadinha, viu? Vamos lá! Eita, o casca de bala! Vamos lá! Vamos lá! No refrão! Vixe, já! 5 horas da manhã e nós botamos. Vamos lá! Thank you.
tocar. Eita, bagaceira! É disso que eu tô falando, é disso que eu tô falando. Eu conheci o América. Ela falava comigo, não entendia nada. Na minha cabeça ela só queria posa. Não deu outra, tomei homem, chamei pra dançar. Ela dizia assim: quem tá feliz, quem tá bebendo, joga a mão em cima. Tira, tira, oh! Rapariga, agora é ver. A Gabriela, agora é o seu amor. Gugu, Gustavo. Ô novinha, quer sentar pros cria? Que tomou a gênia. Toda vez amanhecer, ela só quer sentar. Ela pede pro Quinta, na banana que ela quer. Toca a marrota, vira pro alçado. Ela pede pro Quinta, toca na banana que ela quer. Faz o trompete mais uma vez, vai, faz o trompete, vai, vai, vai. Agora! Mas ela se quer bem, amigo. Veja se tá se perguntando por que a vida é assim. Por que ela... Vem no balançado do beijão.